bola aqui pro Grosso Ema. Lá vem o número 8, ele rouba, toca o Pedro Dário. Dário Silva, toca a bola. Tenta, prende. O Vavá bateu, bola batida! Chute de Thiaguinho no contrapé, bela ponte do goleiro Wilson. Bola na linha de fundo, é escanteio para a equipe do Açoeva. O Açoeva foi pressão nesse início de jogo. A bola tocada um pouco mais atrás, para fora, o time de contrapé do Reinaldo. Faltando 19 minutos para terminar o primeiro período, 0-0. O Açoeva vem para cima, já em cima do São Bernardo. Já sai jogando aqui com o Rodolfo com a 3. Paulinho com a 8, pisa na bola, volta um pouco mais atrás aqui para Paulo. Paulo para Paulinho, é a dupla Paulo, hein? Tentou o passe, Paulinho deu devolução, bola saiu para a linha lateral para a equipe do Açoeva. Já na cobrança, o número 8, o Romulo sai jogando para a equipe do Açoeva. Na verdade, pisa na bola, o Romulo. Capitão da equipe, sai jogando, novo jogado. Vem rodando bola a equipe do Açoeva. Pressão, já vem com o Thiago. Toca a bola um pouco mais atrás. O Açoeva recupera a equipe do Açoeva. Já vem o Wilson. Vai tentar fazer o lançamento, olha, perde o corpo, toca aqui para o Leão, camisa 13. Abriu aqui para Paulo. Paulo pisa, volta um pouco mais para ele. É o São Bernardo rodando bola. Rodando bola em quadro. Recupera a equipe do Açoeva. Recuperou a camisa. O Romulo tentou o lançamento, sai o Wilson. Encaixa com a bola. Lá vem tocando o Paulinho para a equipe do São Bernardo. Sai jogando, vem tocando o gol, sustentando a defesa. Gol, golaço, só pode pintar o gol. Defesa! E lá vem o Açoeva, pressão do Açoeva aqui em quadra. Lá vem o camisa 8, o Rômulo. Tenta o toque, tentou pra Thiago. Bateu pra fora. Satina do goleiro individual. O Thiago assustando o goleiro Wilson. Faltando 18 minutos pra terminar o primeiro período. 0-0, Açoeva versus São Bernardo. Ginásio Virgílio. Liga Nacional de Futebol. Futsal. Lá vem o Rômulo. Rodou pro toque um pouco mais atrás do Paulinho. Paulinho, passe errado. Recuperou o Rômulo. Recuperou o Paulinho. Time do São Bernardo, lá vem o São Bernardo, tem espaço para puxar, para tentar, bola batida! Espirra aí, no caminho da galera, 14, saiu para a lateral. Mas a cobrança tentou para mim, bateu para fora. Lateral de novo, está aqui o São Bernardo, Liga Nacional de Futsal. 4, a árbitra. Voltar lateral, aí o Nelson já batido. Vai colocando bola aqui para o São Bernardo. Lá vem com o Lenê. Tentou a jogada individual. Volta um pouco mais atrás aqui para o Paulinho. Foi para cima, batiu, ganhou. Saiu, recuperou. Recuperou a equipe. Vem com o Lenê, deitou o espaço na linha. Lateral para a equipe do São Bernardo. Liga Nacional de Futsal, você ligado aqui na FPI Esporte. Via São Bernardo versus Açoeva. E a lateral para a equipe do Bernou, lá vem a camisa 13, o Lelê está com a bola. O Arco está passando alguma orientação errada. Entrou o assistente para limpar, parece que está quase está escorregadia. Por enquanto, o jogo parado aqui no ginásio. Por enquanto, 0-0, não passaram. Já vai cobrar uma remessa aqui do Bernou. Sobrou para o Paulinho, pode pintar o gol, afasta! Afasta! O Dario! Lá vem o São Bernardo, tenta fazer pressão, lá vem o... Toca um pouco mais atrás, Paulinho. Toca a bola para Paulo. Tentou ligar para o corredor. Perdeu a bola, Romulo recuperou, mas sofreu uma falta. O defensor, Gaúcho. A falta vai ser cobrada por enquanto 0-0 no placar, faltando 17 minutos para terminar o primeiro período. Lá vem o Açoeva, vem tocando bola com 16 gerado. Bota um pouco mais atrás para o capitão Rômulo. Toca a bola com a inteligência, a equipe corre em grande do sul. Lá vem Dario, tocou para Rodolfo. Tentou participar. 16 minutos, 32 segundos. 0-0 primeiro período. Do Rio Grande do Sul. Faltando 16 minutos para terminar o primeiro período. Até São Bernardo 0. Açoeva também 0. Lá vem o Romulo. Tocou aqui o trabalho. Deitou a jogada de futebol. Saiu.
do Rio Grande do Sul. Lá vem o camisa 10, Thiago, para cobrança. Bota um pouco mais atrás aqui para Rômulo. Ele domina, olha, toca um pouco mais atrás. O para Genaro. Genaro toca para Rômulo. O Rômulo toca aqui para Dário. Dário volta um pouco mais atrás para Rômulo. Toca a bola no seu defensivo aqui para o Rio Grande do Sul. Achou bem o camisa 10 da bola batida. Thiaguinho achou meio gelado, chutou no campo de dentro do goleiro Wilson, assustando, levando perigo. A bola saiu ali de fundo. Vem na falta de qualquer maneira, joga para a lateral. Liga Nacional de Futsal, você ligadinho aqui na ST Sport. É o São Bernardo representando o ABC Paulista em quadra. Faltando 16 minutos para terminar o primeiro período. São Bernardo já na terça. A Soeva também zero. Vai no lançamento feito para Rodolfo. Tem dois jogadores de igual batida. Afasta o Marinho de qualquer maneira. O campeão para a equipe do São Bernardo. Pressão da Messia. Você tem que fazer o jogador. Sai tocando bola. Lá vem o Paulinho. Tem dois jogadores de igual. Bateu. Agora. Tem susto. Para o goleiro. Christian. Do Soeva. Vem tocando bola. A equipe do Soeva. Por enquanto o jogo bastante equilibrado. Tanto o Alfredo quanto o Samuel buscando gol. Renato perdeu essa bola. Recuperou o Paulo. Vem fazendo de gol. Saiu com o gol. Fica a bola para já cobrado. Tentou a bola. Bola batida. Christian saiu da ponte. Vai o Samuel. E lá vem o Thiago. Vem que o Soeva. Que passe maravilhoso para Rômulo. Vai sair. Que visão do Thiago, achou o Rômulo em liberdade, passe preciso. Mas a bola saiu, é tiro de canto para a equipe do Cachorrão. Aqueles 15 minutos para terminar o primeiro período, 0 a 0, Liga Nacional de Futsal. Para ver o São Bernardo, mudou, vai para o Paulo, saiu, o bola tudo é lateral para a equipe do Atlético. Vem tocando bola, capitão Romulo. Pede calma para a sua equipe. Romulo, tocou a dada. Tentou o chute. A bola espirrou no Paulinho. É lateral para a equipe do Rio Grande do Sul. Arremesso já com o braço. Vem tocando bola. Perdeu o capitão Romulo. Ele roubou. Pode bater. Cachorrão vai ficar com um homem a mais em quadra, no contra-ataque, na bola perdida. Tendo camisa 8 do Romulo da Soeva. Lelinha foi inteligente, roubou essa bola, saiu na cara do goleiro Christian. A bola batida, o goleiro Christian saiu abafando, mas saiu fora da sua área. E por isso o árbitro expulsa o goleiro da Soeva. Faltando 14 minutos, 47. O goleiro saiu, levando vantagem. E prendeu a bola com a mão fora da área e foi expulso. E vai bater essa bola para a equipe do São Bernardo. 0 a 0 por enquanto de placar. Faltando 14 minutos para terminar o primeiro período. Falta perigosa para a equipe do São Bernardo. Quem sabe agora, Cachorrão? Quem sabe agora, Cachorrão, pode ficar no primeiro gol da partida? Eu vou com você, se for pro gol, me chama que eu vou, eu quero mais. Eu quero mais, eu quero o Cachorrão. Eu quero o gol do Cachorrão. Falta perigosa para a equipe do São Bernardo. O BG sai na bola. Quem está na bola agora é o Paulinho. BG está na segunda trave do goleiro Manoel Soeva. Paulinho bateu, defesaça! Defesaça do Brasilinho! É escanteio para a equipe do São Bernardo. Escanteio já cuidado, já vem para mim, volta um pouco mais atrás aqui para o BG. BG toca, eu segura, prende, volta para o Paulinho, lá vem o São Bernardo. O passe é feito, a bola batida! Defesaça do Brasilinho por enquanto. É o São Bernardo apertando. O São Bernardo tentando fazer o gol. Olha o passinho feito do Lelê. Lá vem o São Bernardo. Lá vem o Paulinho. Pressão do São Bernardo. Lembrando que agora o São Bernardo está com um homem a mais em quadra. O goleiro Christian foi expulso. E o São Bernardo vem. Lelê já cobrou. O São Bernardo vai fica BG, BG segura, tenta chegar na equipe, BG fica com a linha, o Paulinho, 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 o Paul
0-0, arremesso já cobrado, mata no peito, lá vem Paulinho, tentou o chute, tocou o cara atrás, segundo goleiro, batido, contra-ataque rápido, o gol, na sua área, recupera a BG, quase, o Atlético puxou para trocar, pode o Atlético, faz, poderia fazer o primeiro gol da partida, arremesso já cobrado, procura o gol. Com paciência. Paulinho. 3 vezes. Paulinho. Os jogadores que estão no banco de reserva do Rio Grande do Sul entraram aí com o bloqueio do Thiago. E lá vem o Sabernardo. Tentando apertando o time do Barcelona. Vem tocando bola. Paulinho. Jogou para Lelê. Paulinho achou bem. Bela jogada de gol. Recuperou o Marinho. Opa! Darinho tentou puxar contra o ataque. O Paulinho roubou essa bola, o Edson entendeu falta. Falta para a equipe do Açoeva. Liga Nacional de Futebol, falta de presídio que está terminado o primeiro período. São Bernardo 0. Açoeva também 0. Está jogando a equipe do São Bernardo. Lá vem o Lelê. Outra oportunidade. Pisa na bola. O Paulinho pedindo, passa para ele. Lá vem o Paulinho, fica jogando de bola. Eu tô para Lelê, o São Bernardo vem pressionando. Mas roubou, roubou para a equipe do Atlético. Recupera o Lelê, bate um pouco mais atrás aqui para o Wilson. Lá vem o Paulinho. Paulinho toca aqui na casa. Da BG, o BG para Paulinho. Lelê está pedindo. Aberta a porta, ele passa para ele. Vai tentar o chute, prende. Recupera a Thiago, vai ficar correndo. Paulinho recuperou para o São Bernardo. Lá vem o São Bernardo. Tentou jogar individual, bola batida. Assustando o goleiro Basílio. Lembrando que o São Bernardo está com o homem atrás de quadra. O goleiro Christian foi expulso. Por enquanto, levando vantagem a equipe do Cachorrão. Lá vem o Açoeva. Tocando bola. Vitor Hugo. Joga um pouco mais atrás aqui, Carrano. Depois o velho de Dom do Lelê. Passado os 2 minutos, punição. Saída de bola errada aqui do São Bernardo. Recuperou a Soeva, pode tentar o chute daí. O gol está! As equipes voltam a ter o mesmo número de jogadores na quadra. Lá vem o Paulo. Paulo tem que ter o tiro. Ele conseguiu. Lá vem o Paulo. Vai tentar jogar de bola. Tem um pouco mais atrás aqui na linha. Devolução para Paulo. PG está livre. Pode ser o passe para ele. Paulo pintou. Opa! Pediu falta, o árbitro mandou sair da bola, saiu na linha de fundo. É tiro de campo para a equipe do Açoeva. Liga Nacional de Futsal. Ginásio do Brasil. São Bernardo no campo. Faltando 11 minutos para terminar o primeiro segundo. São Bernardo 0. Açoeva também 0. É o Cachorrão de quadra. Tentando a vitória aqui na Liga Nacional. E a gente, o Açoeva, vem tocando bola com o Vitorino. Vitorino, outro um pouco mais atrás. É que demora. Demora, bateu! Isso, meu coração, ele fazer lançamento errado. Pediu palma, tentou lançamento com o Lê, mas saiu na linha de fundo. Por enquanto, 0-0 no placar. Sai jogando a equipe do Rio Grande do Sul, acho. Prende bola no seu campo defensivo. Vem tocando bola com tranquilidade a equipe do Rio Grande do Sul. Mancha. Prende a bola. Tocou para Domar. Mancha pediu, passa para ele. Aberto, 3. Olha, achou bem a batida, mas o árbitro deu lateral. O Mancha achou bem esquerda, livrinho no meio. E a sorte que o árbitro deu lateral. Se não, ia complicar a vida do São Bernardo, porque o esquerdo estava livrinho, poderia levar segundo a meta do goleiro Wilson. O árbitro não deu lateral, deu falta para a equipe. Do Açoeva, lembrando número de faltas da partida, São Bernardo está com 3 e o Açoeva apenas com 2. Falta levando em perigo a meta do goleiro Wilson. Falta para a equipe do Rio Grande do Sul. Está lá na bola.
por esquerda. Bola batida! Wilma coletou com os pés, joga pra linha. Lateral, lateral para a equipe do Rio Grande do Sul. 0-0 no placar, faltando 10 minutos para terminar o primeiro período. Arremesso lateral já cobrado para a equipe do Rio. Romário. Tocou. Vem tocando bola a equipe do Rio Grande do Sul. Roda a bola e cobra. Mancha. Vira. Volta um pouco mais atrás. Da esquerda. Esquerda domina. Vem voltando bola a equipe do Rio Grande do Sul. Mancha. Tentou a ligação. Mas a bola saiu para a lateral. Lateral para a equipe do Cachorro. Lateral para a equipe do Cebolão. Bem, gira a bola. Toca a fita Paulo. Paulo para o jogo. A vez de Cebolão de rodar a bola em quadro. Capitão Rodolfo. Tocou para Paulo. Vitinho. Wilson. Tentou a ligação. E o Vitinho. Bela jogada. Saiu o Vazinho. Vazinho saiu. O Vitinho entrou a trombada. Deu cartão amarelo pro Vitinho, hein? Cartão amarelo no instante. Goleiro Vazinho. Atendimento do goleiro do Vazinho. Em quadra. E se o goleiro Vazinho não trombasse com o Vitinho, poderia ficar o gol de E poderia ficar o gol em cima com o boletim na cara do gol. Vai terminar 9 minutos e 47 segundos. Deu falta. Vai terminar o primeiro período, 0-0. Do Rio Grande do Sul, ele está sendo atendido aí, goleiro Vitinho. Goleiro Vazinho. Sentindo bastante até. Vai estar o médico do Gafaré do quadro. Conversando com o goleiro do Rio Grande do Sul. Opa! É Arthur? Boa noite, Arthur. Ele está sentindo bastante o goleiro Basile, né, Arthur? Zero a zero no placar e lá vem a árbitra conversando com o e a falta já cobrada, lá vem Thiago para a equipe do Sonoma, vem de bola, vem tocando bola a equipe do Rio Grande do Sul, vem tocando bola em quadra, lá vem o Sonoma, a bola tocou na lateral para Bernard, jogada Thiago, tocou com a Mancha, vem rodando bola a equipe do Rio Grande do Sul, Mancha, já foi vai tentar o chute daí, a batida explode, e a lateral para a equipe do Sonoma, Arthur. Jogando a equipe do Cachorrão, tentou um lançamento direto aqui para o Vitinho. Lá vem o São Bernardo, lá vem o Paulinho. Paulinho tocou aqui na ponta. Para a equipe do ABC, vem tocando bola. Lá vem o São Bernardo, prende, volta. Lá vem o Paulinho. Vitinho está pedindo, aceitou. Passa, recupera a equipe do Cachorrão. Está tocando bola. Lá vem Mancha. Mancha lá do outro lado. Vai para Vitorino. Vitorino prende. Passa para Thiago. Vai de mais uma sangrama. Vem para a Mancha. Mancha, sai jogando, prende a bola, volta um pouco mais atrás aqui para Thiago. Thiago, tentou a bola, tentou jogar individual, volta um pouco mais atrás, toca a bola aqui para o Thiago. Tentou, toque para o Mancha, voltou, segurou, tocou um pouco mais atrás, vai para o time, na zaga do São Bernardo, está o Thiago, recupera a bola, vem tocando a bola, vem tenta pressionar, tenta jogar o ABC, mais o São Bernardo, defende, da melhor forma possível, vem tocando a bola aqui, que vai ser o jogador que está deixando com a Mancha, vem tocando a bola, e lembrando que o São Bernardo está com um homem a mais em quadra, o goleiro Christian do Atlanta foi expulso. Uma jogada de colher, o árbitro marcou falta e expulsou o goleiro da Suécia. O São Bernardo com um homem a mais em quadra, por enquanto 0-0 na placar. Vai ter que jogar, vem a bola, segura, devolve o soco, Thiago, bola batida, defesa, gol do Wilson!
equipe do Castelão, Arthur. Liga Nacional de Futsal, eu quero você ligado aqui na SPN Esporte, www.sponsorsportes.com.br. Faltando 7 minutos para terminar o primeiro período, 0-0 no placar. A menina já cobrava o escanteio, leva na saída da bola batida para fora, não levando perigo na meta do goleiro Wilson. Bola caiu na linha lateral, lateral não, tiro de campo, tiro de campo para a equipe do São Bernardo. Wilson vai tentar fazer a ligação direta. É isso que ele fez, vai de dedinho. Saiu, tá pedindo falta o Paulo, Arthur. Já veio uma forever, mancha, frente, vai tentar colocar o jogo um pouco mais atrás. Toca a bola, a equipe da forever. Olha o primeiro lança, do Mar. Mancha tá pedindo, passa pra ele. Já vem mancha, do Mar. Na velhinha entre os dois, do Mar vai tentar colocar o individual. Passe pro olha a batida! Camisa 13, faltando 7 minutos e 7 segundos. Do Afonso! Vitor Hugo! 1-0. Na troca de passes, manchas mil. A equipe verde. Bateu contra a meta do goleiro Wilson. Abriu o placar. Imaginada de um time. 0 para o Adilson Bernardo. Vermelho. Liga Nacional. Salve. São Bernardo com um homem a menos dentro de quadra, levando, sofrendo o primeiro gol. Por enquanto, a Sandra da frente, gol pra trás. Vem tocando bola a equipe do Rio Grande do Sul. Durmar. Tá com a cidade. Tem que jogar individual, Vitor Lima, todo gol. Thiago, prende a bola. Ali o Rio Grande do Sul. A equipe do Rio Grande do Sul vem tocando bola, virando bola para na frente do marcador até agora. Vitor Lungo, abrindo o gol. Toca a bola um pouco mais atrás para o Dormato. Então, gerando o gol, pegando o gol para cá. Voltou um pouco mais atrás para o Vitor Lungo. Mancha, Thiago aberto, passa para ele. Tocou para a mancha. Tabelinha para o gol. Vitor Lungo, tocou um pouco mais atrás para Thiago. Toca a bola aqui do Rio Grande do Sul e a Seleva. Por enquanto, 1-0 no placar. Lá vem Thiago, pede calma, tocou para Rodrigo Mancha, velho, na esquerda, tocou para o Rodrigo. Que belo passe pro Thiago! Mancha pediu, botou um pouco mais atrás, lá do Urba, voltou aqui para Thiago! Fica de qualquer maneira, o futebol do São Bernardo da turma. Mas aqui são quatro jogadores para a lado. Começou a jogar na batida! Para fora! Assustando, olha o Vitor Hugo aí, quase fazendo o tempo do gol, né, senhor? Leva melhor e o São Bernardo tentando o gol de empate, pressionando aqui com o DG. Toca a bola aqui pra Lelê. Lá vem Paulo, DG pede. Ele é um pouco mais atrás, passa pra ele. Lá vem Paulo, que tem que dar uma bola pra sair lateral, pra esse clube. Tô cachorrão. Saiu a bola, tocou pra Beijão, a bola batida! Assustando o Brasil, quase saiu o gol de empate, né, turma? É isso que eu tenho aqui para o São Bernardo, BG já cobre a base e recupera para a equipe do Rio Grande do Sul. Saiu velocidade, a nossa batalha, passe para fora! Desperdição contra a sete da Sorreba, turma! Tocando bola a equipe do São Bernardo, BG voltou para Paulinho, Paulinho, Lele segura, prende, vem tocando bola a equipe do São Bernardo, rolando a bola em quadra, lá vem o São Bernardo, Lele segura, tocou para Paulinho, BG está pedindo, passa tempo para Paulinho, toca a bola a equipe do São Bernardo, rolando a bola em quadra, vem tocando a bola no placar. São Bernardo tentando gol de empate, lá vem BG. Tem que passar, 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 tem que passar
Então, lançamento, sai o goleiro vazio. Afastando o perigo de qualquer maneira, lateral para a equipe da Sonia Vator. E vem tocando bola a equipe do São Bernardo. Lá vem Lelê. Lelê segura, prende. Vem na jogada individual, vem pegando a bola. Tentou o passe aqui para Paulo. Achou bem. Tentou o passe para a Beijinha. Thiago tentou o passe. Vai sair da lateral. Lateral já cobrado. Rapidinho, por enquanto 1-0 para a equipe do São Bernardo. Faltando 3 minutos para terminar o primeiro período. A equipe do Rio Grande do Sul levando vantagem. Toca a bola a equipe. Do São Bernardo. Recuperou, jogada perigosa contra ataque, rápido, pode pintar o gol pra fora! Pra fora, desperdiçou o segundo gol, Arthur! Desperdiçou a jogada perigosa, quase na soava! Inaugura, inaugura não, quase faz o segundo gol! E quadra, equipe do Rio Grande do Sul! Faltando 3 minutos para terminar o primeiro período, é tempo do técnico pedindo para o treinador. Eduardo Valdez, equipe do Soeva. O técnico do Soeva. Arthur, está próximo ao técnico João Batista, dá para consultar alguma informação, alguma modificação que ele pede para a equipe do Cachorrão? Solicitado pelo técnico. Aí pede a extensão. O curador João Batista. Apita a saída de bola da equipe do São Bernardo. Por enquanto, 2-0 no placar, faltando 2 minutos para terminar o primeiro período. Vem tocando o bola do São Bernardo para a EG. Pressionou. Alçou a saída de bola. Recuperou. Pra fora, pode pintar o gol. Passa a bola batendo o EG. Escanteio para a equipe do Rio Grande do Sul. Deu uma trombada, mas acho que deu lateral para a equipe do Açueva. Vem
que desceu, ela vem na terra, ele tá com a esquerda, esquerda seguida, três, volta a ficar vendo, quando ele volta para a esquerda, de duas horas que chegou a segunda, já vem, olha que passe de esquerda pro Romo, Romo tentou uma ligação, esbarrou no Peixinho, recuperou, mas não deixou sair, mas ele tá aqui descendo a mais, recuperou o Romo, bateu errado, é lateral para a equipe. Nossa, é verdade, ele trombou com o Romo, lá que deu na foto. Vem tocando bola, pisa, tocou para Paulinho, lá vem falta, vem a batida, travada lateral para a equipe do Acerto, faltando um minuto para terminar o primeiro período, Liga Nacional de Futsal, eu quero você de Catina aqui na ST Esporte, www.stesport.com.br, Liga Nacional de Futsal, a de São Bernardo 0, a Soema 2, e agora entra aí o auxiliar do arco, né? Limpando, fazendo a limpeza na quadra. Dá uma escorregadinha, Arthur? Arthur? Faltando 1 minuto e 8 segundos e 2 décimos para terminar o primeiro período. A sua erva 2, São Bernardo. Lateral já cobrado. 0. Fora. O lançamento do Paulinho, Leonel bateu, Basílio. Arrebesse time de canto já cobrado, vem tocando a equipe da Soeva, sem pressa. Romulo, tá tocando a equipe, volta um pouco mais atrás. Toca a bola aqui pra esquerda. Segura, prende. Voltou aqui pra Romulo. Esquerda. Tocando a equipe, Romulo, de esquerda. Vem tocando bola, vem jogador. O Rio Grande do Sul, vem tocando bola, essa pressa aqui. Boa Soeva. São Bernardo tenta pressionar pelo gol. Lá vem esquerda, achou bem Rômulo, escorregou e recuperou a equipe do São Bernardo. E puxa o contra-ataque. Recuperou. Luta para Paulo. Olha para Lelê. Lelê para Dejê. Depois o para atrás. Para Paulo. Paulo para Dejê. Tem que passe para acertar o Rômulo. Acelerou. Golpe para ele. E aí, recupera o São Bernardo. Está jogando individual, mas saiu com o gol do lateral para a equipe do São Bernardo. Faltando 8 segundos para terminar o primeiro período, ginásio Arthur Dibes, São Bernardo do Campo, Liga Nacional de Futsal. A de São Bernardo 0, a Soeva 2 e vai apitar o árbitro. Ele vai saindo aí. Apita o árbitro! Final do primeiro período! Alô, Arthur Dibes, a quadra é sua! Bola no centro da quadra. Junto com ela, Paulinho e Lelê. Vai dar o início da partida. Começa o segundo período. Linda a zona de futsal. São Bernardo e a Soeva. Dois gols para a zona de futsal. E a Soeva vem, tentou mancha. Pra fora. Bola no centro da Soeva, Tu. Faltando 19 minutos e 48 segundos para terminar o segundo período do jogo na Liga Nacional de Futsal. Lá vem o Rio, tocou aqui para Paulinho, rodou para o pé, tenta jogar individual, pela jogada individual, o Paulinho avança, prende de novo a bola, volta para o cara, para o Paulinho, ele estende, toca para o Paulinho, Paulinho, prende a bola, toca para o lá vem o Paulinho, prende a bola, volta para o Paulinho, para o Paulo, Paulo tocou para o Paulinho, Paulinho vai deixar o jogador individual, pisa, o toque para trás, aqui para o Paulinho, pressão da equipe, essa verdade, de pula, se detém, se detém, lá vem Paulinho, inventou, o Paulo vai embaixar, mas que cara, a equipe, o Gonçalo tentou o passe do Flecha, fez um giro, recuperou o gol, o vai jogar aqui para o ele pisa na bola, tem que jogar o gol, o Flecha fez o gol, aqui para o Rodolfo, prende, e devolveu para ele, a bola batida, sai, ataque, outra falta, falta para a equipe do Gonçalo, aqui.
lá vem o Atuano, aqui com o Thiago. Tenta jogar no gol, tá um pouco mais, a partida devolveu para o Thiago, recupera aqui para o Samarnaldo. Vem uma bola para o Samarnaldo, vem o Samarnaldo aqui com o Bolívar, então chute para fora! Descida perigosa para o Cachorrão, parece que o goleiro está sentindo aí, né, Pedro? Lá vem Paulinho, passa pra Lelê, a bola batida. Mancha, fica com ela, vai tentar sair jogando. Toca aqui pra Duda, Duda domina, toca a bola, voltou um pouco mais atrás. Olha o chutão, tentou a ligação do Mancha, pegou com o cara de cabeça, bola lá no peito. Volta um pouco mais atrás, Paulinho grande bola, tocou aqui pro goleiro. Dois pro goleiro, dois lá. Tentou o lançamento, recuperou o goleiro. Olha o desconto do jogador, vai no goleiro, pode pintar o terceiro, vai chegar pra fazer. Equipe do Atuano recuperou, Vitor Hugo sai com ela, tocou aqui pra Thiago, vai com a esquerda, vai tentar jogar o time do Atuano, vai tirar o time do Atuano, vai lá para a equipe do Rio Grande do Sul, 17 minutos para terminar o segundo período, 2-0 para a equipe do Atuano, que vem tocando bola com Mancha, Mancha Frango, tenta jogar o individual, o peitou, bela jogada do Atuano, vai bater, pode pintar o gol! E lá vem Rodolfo, Rodolfo, volta um pouco mais atrás, vem tocando bola, tocando errado, vem aqui no ano, vem no gol, vem com a bola, Paulo segura, prende, vem com a ligação para Rodolfo, o passe é para ele, tem que ganhar de Rodolfo, saiu a bola com o problema daí da camisa. É o Thiago, também é o Vitor Hugo, 13. Passou a bola para o Paterno, lateral para a equipe do Seminário. Faltando de defendido para terminar o primeiro período. Até Seminário 0, Atuano 2, Liga Nacional do Futsal. E o árbitro aí está pedindo espaço aí, Atu. Segundo período, 2-0. Pega o nosso recuperado, tentou o chute do Paulo. Para recupera a equipe do Atuano, puxa o contra-ataque. Isso é, vai. Do Rio Grande do Sul. O Bernardo. Quase, quase, ia puxar o chutador. Perigoso, hein, Arthur? Cidade de São Bernardo. www.sqs.com.br. É o São Bernardo representando a ABC Paulista. Liga Nacional do Futsal, contando 16 minutos para terminar o primeiro período. São Bernardo 0, Atuano. Também 0, vem tocando para a equipe do ABC, mas perdeu, saiu com a bola toda do meio. Agradeço o campeonato da cobrada para a equipe do Rio Grande do Sul. Agora tocando bola aqui também, com a partida da Mancha, Mancha Frango. Tomou no pódio.
Aliás, bela árvore, hein? Uma beleza, tudo bom, eu vou te falar. Pelo amor de Deus. E vem tocando bola a equipe, entra São Bernardo. É o cachorro tentando diminuir o placar. Lá vem São Bernardo, lá vem com o Paulo. Paulo vai botando para o Calerê. Articula a jogada aqui do cachorro. Ele tentou mais uma da bola com o Thiago. Sai na linha lateral, lateral para a equipe do São Bernardo. 14 minutos para terminar o segundo período. O São Bernardo 0, a Tueva 2. Lá vem o Lucas, vai tentar o lançamento. Ganho o gol. Aí foi troca de gentileza. O Wilson tentou o lançamento. Saiu pela linha de fundo. Arremesso já cuidado pelo goleiro Brasil. Boa coisa. Vem tocando bola. O goleiro do Sul. Belo passe. Recuperou. Já vem o goleiro. Belo giro. Só tocou no meio. O goleiro bateu. O que me chama a atenção, Arthur, é que cada chute contra a meta do goleiro Basílio, do Abraão, ele põe a mão na lateral aqui no quadril, aí sente uma forte, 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 vem fazendo um milagre aí o goleiro do Rio Grande do Sul. Aí tentou o passo aqui no meio, mas a bola saiu. É isso que eu tenho na equipe do São Bernardo. Claro que o Deus cantou, mas a gente já tocou o lateral, não deu para entender. Mas enquanto 2-0 no placar, vem tocando bola na equipe do São Bernardo. Tentou o passe, saiu de camisa 14. Mário, é lateral para a equipe do São Bernardo, de uma mudança aí, Neto. Aí o Thiago entrou esquerdo. Pedrado, bola, batalha do gol, bola batida pra fora. Boa descida do São Bernardo. E desce. Vai ser cobrado pela equipe da Bela. Vem tocando bola aqui pelo Intercurso Rodolfo. Vai ficar o lançamento. Bloqueada pelo fundo aqui de tanto para a equipe do Açoeba. Pede para a equipe aproximar o goleiro Basílio. Faltando 13 minutos e 7 segundos e 7 décimos segundos. Pelo tempo baixo. Sabe, pode ficar o primeiro gol do São Bernardo. Pelo eu goleiro. Quero que tá com o São Bernardo. Sente a vitória causa a oportunidade para o São Bernardo. O São Bernardo tem uma falta que vai ser cobrada. Está com uma dura aí, Arthur. Falta para a equipe do São Bernardo, jogado ensaiado, deu tudo errado e quase puxou o contra-ataque para a equipe do Açoeba, turma. Sem comentários. Lá vem o São Bernardo, na batida do gol, sim, pelo contra-ataque. Corrigida, Jardim. A divisão de São Bernardo no campo linda nacional de futsal. Aqui São Bernardo 0, Açoeba 2, faltando 12 minutos para terminar o primeiro período. E que toque de bola aí, que vem o cachorro. Já vem o segundo período, faltando 12 minutos. Serra 2, do São Bernardo 0. Opa! Aí errado o primeiro. O goleiro quase dá o contato.
cachorrão. Valeu? Vem pressionando aí a saída de bola, marcando a saída de bola a equipe do Rio Grande do Sul. Paulo, vem de bola. Chama atenção, porque o Sobreira sai com a bola, é três homens na frente, aí tentando levar essa bola, como fez agora o camisa 20 do outro. Recuperou, vem tocando bola. A coisa vem com inteligência, a equipe do Rio Grande do Sul, bela tocada de basquete, vai pintar gol! Camisa 16, faz o terceiro gol. Cabeça menor do zero, a sua 3. Faltando 11 minutos para terminar o segundo período. Que aula de cinema! Que bela jogada da equipe do Açoeba! O Sobeirada agora com 30 de gol, hein? 3 gols, faltando 10 minutos para terminar a partida. 3-0 na Soema. E conhecendo a qualidade da equipe do Rio Grande do Sul, fica difícil, hein, Arthur? E recuperou lá, o Sobeirada pode pintar. Defesa do Mazinho! Aliás, o bicho hoje do jogo tem que ser do Mazinho. Vem salvando a equipe do Açoeba. Se não fosse ele, o Açoeba poderia até estar ganhando. Mas não é com facilidade. E vem o Sobeirada, vem com o bola. Lá vem o Bruno. A bola tocada aqui para Paulo. Paulo tem que passar. Soco para Vitinho. A bola esbarrou. Rodário. É o escanteio para a equipe do Sobeirada. Faltando 10 minutos para terminar o segundo período. 2-0 a Soema. Lá vem o Sobeirada, passe a feito. No Vitinho recuperou. Lá a Soema. Tentou passar a camisa 3. Bola saiu. Na lateral. Na lateral para a equipe do Sobeirada. Vem tocando bola. Tocando bola no time de tempo. Muito possível. A equipe do Sobeirada. Tenta jogar e derrubar o caminho da 5, Sareca. Paulo. Ocupa Gabi. Paulo. Bela pinta do Paulo. Bela jogada do Paulo. Voltou aqui pra Careca. Vai tentar o chute. Vem descolocado o goleiro. Brasil. Tentou bela. Belo jogo do Paulo. E lá vem o Mancha, ele que está com a bola. Belo passe do Mancha. Pode tirar o passe, mas a bola saiu. Pra mim aqui de cima não saiu não. Foi lance normal, Arthur. Não tá você aí de baixo. Faltando 9 minutos e 30 segundos para terminar o segundo período. São Bernardo, 0 a Soema, 2, tenta jogar de igual a Pareca. A bola saiu na lateral, quebrado já para o São Bernardo. Vem tocando bola, pressiona da melhor forma possível da equipe do ABC. Lá vem, Gabi, volta um pouco mais atrás aqui para Paulo. Vem tocando bola aqui para o São Bernardo, tentando achar espaço. Lá vem. Na cobertura, Vitor Hugo, recuperou aqui do outro lado, lá vem Sareca, o cara da Paulo, volta, foi com ela atrás, vem tocando bola aqui para o São Bernardo, é o cachorro que estava tentando diminuir o placar, lá vem o São Bernardo, lá vem com ele, com o Clan, lá vem aqui para o Paulo, o Sareca está com ele, bela compreensão, lá vem Clan, passe para o Paulo, vai bater na lista, o gol!
Intervenção do Rodolfo, levou a saída do tempo capitão Rodolfo. Tenta pressionar essa bola, quase para a gente. O Rodolfo começa a ver, prende essa bola para o fundo do Rio Grande do Sul. Toca a bola com inteligência. 8 minutos para terminar o segundo período. A versão Bernard 0, Rafa Leva 2. E toca a bola com ele, com o Vitor Hugo, um dos autores dos gols aqui em quadra. Sai jogando para a equipe do Nacional. Tenta ganhar o gol, botou a bola na frente. O Paulo mexeu, quem vai sair, quem vai entrar? Tocou, vem tocando bola aqui, trouxe a bola, o goleiro do Paulinho.
Você recupera a equipe da Sandor. BG, bola batida. Faltando 4 minutos para terminar o segundo período da partida da Liga Nacional de Futsal. A decisão do Ronaldo 0, a Soeva 2. Lá vem o Sobernal, o goleiro Nilson, sai jogando com ela, com o BG, BG também, a bola está no seu lado, prende o bola, BG também, o goleiro Nilson, pode participar, vai para o fundo, é time de Capucá, o título. Faltam 3 minutos, 49 segundos, 3 décimos segundos, para terminar o segundo período. A sua hora 3, São Bernardo 0. Falta e a falta perigosa para a equipe do Rio Grande do Sul. 3-0 no placar a favor do Alvorada. 13 na bola, atenção. Pode tentar o chute de tirar, de repente, com o Wilson. Tirou a bola no lateral para a equipe do Alvorada. Thiago na cobrança. Tocou na mancha. Olha a mancha. Sabe o seu grupo. É aquele que está dado, tentou passe, a bola saiu. Olha a equipe do Alvorada. Faltando 3 minutos para terminar a partida. 3-0 para a equipe do Rio Grande do Sul. Sobernardo foi dentro. Lá vem o goleiro Vinha Paulinho. Domina a bola. Vai para o pouco mais atrás. São Paulo. O chute. Barrando mancha. Voltou para ele. Paulinho. BG. Paulinho. Tem que procurar espaço aqui para o Sobernardo. Paulo. Tocou para a câmera. Vai bater na linha. Vem para a bola. Defende para a equipe.
camisa 10. A sua Eva 4. Ficou um, ficou um, na cara do gol. Aí ficou fácil. Aí a bola disse pra ele, me chuta que eu quero entrar. E foi isso que aconteceu. Aí, 5. Aí. Que é o goleiro Linho São Bernardo. Independente de ser o jogador. Parece que a cena foi outra, né? É. Fez 5. Talvez a função aí. Tática, né? Em todo caso, ninguém vai mais a bola e acabou o jogo. Apita lá no final do jogo. Liga Nacional de Futsal, aqui é São Bernardo 1. A sua é